Estamos aqui no 4º Encontro Nacional de Lareiristas, aqui no Centro de Eventos da Festa da Uva, aqui em Caxias do Sul, nesses dias 22 e 23 de abril de 2017. E como a gente vê essa turma animada, e o pessoal chegando, participando de tudo, lotadinho, demonstra que a gente tem que ter realmente uma esperança, porque apesar de toda a situação que o país está vivendo, a desagregação de muitas estruturas da sociedade, a família, que é a base, está aqui a prova que quando tem uma proposta boa, o pessoal se une e nós vamos ter que mudar o nosso país, né? Não dá para esperar de ninguém. Aqui nós temos uma lareira pegando fogo, né? Como bem diz o nosso slogan, né? Mas, enfim, realmente a família, como diz o Papa, é a base da nossa sociedade, né? E a gente realmente acredita nessa proposta, tanto que haja visto a quantidade de pessoas que vieram para este encontro, né? Nós temos aí quase 1.500 pessoas que vieram de querências longínquas, né? Acreditando realmente nessa proposta da família, de levar a família, construir uma família melhor, de a gente ter uma família sadia, filhos sadios e, consequentemente, uma sociedade mais sadia. Bem organizado, todo mundo feliz da vida, tem o chimarrãozinho, tem o café, tem o abraço, tem o carinho do povo de Caxias com as outras regiões, demonstra que a lareira realmente está no caminho certo. E nessa história de 30 anos aqui, começando lá em Lages e se espalhando aí pelo mundo agora, demonstra que o caminho é esse. É trazer credibilidade, trazer apoio, todo mundo entrando em depressão, em dificuldade, e quando a gente tem a família forte, a integração com os filhos, com os vizinhos, com a nossa própria realidade, a nossa própria sociedade. Falando em caminho, a igreja e a lareira fazendo parte da igreja, da nossa igreja, ela está sempre num caminho de construção, na evolução da família, na evolução do crescimento dos filhos. Porque se nós queremos uma sociedade sadia, queremos uma igreja sadia, nós precisamos em casa ser exemplos, termos uma família sadia. O princípio de tudo é a família. Então que a gente possa trazer para dentro da nossa casa, para dentro da nossa família, a palavra de Deus. Mas sim, a mais importante, que nós temos que botá-la em prática. Antes de que falar, nós temos que ser exemplo. Então se nós sermos exemplos dentro de casa para os nossos filhos, com certeza eles vão dar frutos ali fora. Dentro da nossa igreja é o que a gente precisa, para fortalecer a nossa família, a nossa igreja e para termos essa sociedade tão importante, termos uma sociedade sadia. O que a gente está vendo aqui, tem os casais já, que vocês vão acompanhando as imagens, que nem jovens, estão felizes da vida, se encontrando, se relacionando, e é isso que a gente precisa. Bom ambiente, notícia boa, né? Notícia boa. E interessante o pronunciamento do nosso bispo, né? Que ele quer que as pessoas se integrem à política. Isso eu achei uma coisa assim, num primeiro momento, poxa vida, a política. Mas é isso, é para a gente tentar reverter talvez até esse cenário político que esse nosso país apresenta, né? Então, se nós tivermos realmente família sadia, sociedade sadia, nós teremos o reflexo lá fora, né? Na política também. Quem sabe, é um grande desafio, mas eu acho que é possível, Um evento que nem esse anima a gente, né? Anima. Com certeza anima e nos faz refletir esse encontro. Há muita diversidade, porque a lareira está espalhada em quase todo o Brasil. E a gente vê assim quanta coisa bonita, quanta riqueza que temos que aprender com os nossos irmãos. E o que mais isso nós aprendemos, que todos queremos ser felizes. A família quer ser feliz junto com os filhos. Mas para nós sermos felizes, nós temos que aprender a ser bom. Se eu ficar prestando atenção à palavra de Jesus, quando ele veio praticar a caridade, o amor, a fraternidade, a humildade. Então, em cima disso, Jesus nos deixou um exemplo. Nós temos que ser bom. Sendo bom, consequentemente, nós conseguimos a nossa felicidade, da nossa família, da nossa igreja e da nossa sociedade. Acompanhe toda a programação que a gente está fazendo aqui, especial no CQ7 TV. A Bitcom TV regional aqui mostrando um pouquinho, no site cq7.com.br e na estrutura da lareira aqui. Está aqui um casal que é um dos organizadores, junto com toda uma equipe da lareira aqui de Caxias, para receber o Brasil todo. Com gente de qualidade, preparada, com boas intenções, a gente muda o país para melhor.